Fala, rapaziadinha. Vou fazer de Boa novo, porque noite, eu não sei se pegou da bonitinhos. primeira vez. Hã? Vou fazer de novo, porque eu acho que não pegou da primeira vez. Bo- Boa noite, bonitinhos. Vai, boa noite. Estamos aqui pra jogar Muck. E hoje, Meu galerinha... Hã? Eu tô aqui, mano. E hoje, guys, a gente vai jogar Muck. Que isso? Não viu pro canal infantil? Daí estamos aqui pra jogar Muck. Yeah! Então deixa um like Ó, o bom. e bate na sua mão. Uhum. E... Verdades que ninguém tem coragem de dizer. A fome no mundo acaba quando o capitalismo cair. A fome no Sim, mundo o acaba quando todo mundo Brasil produz comer. comida bastante para alimentar uns dois países equivalentes a ele. O Brasil é bem grandão, então se ele parasse de vender e começasse a dar quem precisa, Amigão, mas... Tem um comunista aqui no nosso grupo de amigos. O nossa, problema que é... nojo, quem? Como é que eles continuariam a produzir se eles não ganham dinheiro pra produzir? Eles não iam precisar produzir para ganhar dinheiro, tipo, produzir para sobreviver. Eles iam estar sobrevivendo e produzindo enquanto. Você Eles viu? iriam pra Oh, produzir. merda. Eles iriam sobreviver de sobrevivência? Uhum. E todo mundo ia começar a socar madeira. Tipo, pegar uma picareta no baú e... Enfiar no cu. Eu vejo meio amarelado. Bem Se tesão. eu for aparecer em desenho, eu quero estar segurando dois cogumelos diferentes. O de fome e o de estamina. Você come e fica com fome? Não, você come e É, perde a basicamente fome. qualquer coisa, né? É. Se bem que nem faria sentido aí você estar no desenho, já que é um de nós, que eu não vou dizer quem, que está jogando. Cara, como não vão saber? Para de dar Vocês estão dica. subestimando a inteligência deles. Vocês não ouviram isso. Shhh. Coloca a mão na sua boca. Tirou toda uma olhada. Você tava babando. Coisa nova, nós teríamos que ser normal já que Igor se jogando. Quer Nossa, dizer, Gabriel, eu te odeio muito. quer dizer, uma pessoa que eu não sei quem é. Me desenha como Goblin. Não. Eu e você poderíamos ser goblins, já que eu tô jogando. Ué, Ou sei lá, cogumelos. não é eu que sou o Goblin? Eu não sei o que eu sou na real, eu sou algo. Eu seria um baú. Eu não vou me fazer com cabeça de baú. Então eu quero ser o cogumelo roxo. Não, eu vou me fazer com uma pílula. Você quer ser um cogumelo? Você vai virar Red Pill. Tem essas estátuas aí também, não tem? Tem, mas totalmente complicado. E os capacetes. Tô com medo de iniciar isso aqui? Ah, fácil. Logo. Dá pra fazer uma armadura com eles. Semente, é. Não usaria uma roupa de animal, não. Sei lá. Animal vivo, tipo, que eu matei. Se você não soubesse que o animal tava vivo e que eu tô usando a roupa dele. Ah, então se você não souber, você tá de boa com isso. Mas como é que eu vou saber? Se você não souber, você tá de boa, ué. Então, ponto. Interessante. Mas sei lá, se eu tivesse uma situação em que eu pudesse ficar no e escolhesse matar um bicho pra poder vestir ele, eu ia achar a paia. Porque o bicho também tava no e não escolheu me matar pra poder me usar como roupa, então não. Por que eu vou fazer isso mesmo? Meu pai, sabe? Sabe? Eu caí de novo? Acho que eu caí de novo. Pelo amor de Deus. Não comenta que a gente falou isso, tá? Eu voltei agora. Aí voltou.
Ah, ok. Nossa, pois é verdade, eu concordo. Nossa! Então, cara, eu tava falando. Eu tinha voltado, eu achei que vocês tinham falado comigo. Nossa, velho, olha os caras, velho, olha os caras. Os cara guardando segredinhos de eu aqui. Nós jamais. Nossa, nunca. O bem que com esses vídeos longos que depois, tem que editar depois, é pra ter conversa bem casual. Sem pressa de coisa. O cara bate com espada na pedra. Fica. Ué, vocês não. Às vezes vale mais a pena. Ah, só quando tem um buraco. Escreve aí no chat barra aqui, ó. Maior? Nossa, nem ferrando. Cara, você tá ligado? Nós acabou com a run, né? Você tá ligado que nós acabou com a run, né? Ai, caralho, meu. Não. Nós acabou com a run inteira por causa de uma brincadeirinha. Mas no seu caso tem um pauzão. Você é marceneiro? Madeireiro? Você é madeireira? Você é madeireira? A construção ou a profissão? Você... Seria lenhadora? Você é lenhador? Sim. Ah, bem que eu vi esse pauzão aqui. Ai, eu vou morrer. Eu morri. Meu bom. Valeu, guys. Acabou aqui. Não! Que é isso? Não, sai. A não ser que eu tenha mutado. Não, eu tô escutando tudo. Ah, Eu espero que dê pra ouvir, porque senão vai ser bem paia. e te falar uma coisa? Hum. Eu tirei os efeitos sonoros desse... Ah, não. Será que ele contou só nenhum ou ele conta em tudo? O quê? É porque eu desativei os efeitos... É? Não, peraí. Ah, não, efeito sonoro tá aqui. É que eu ia falar que eu desativei os efeitos sonoros, mas nós dois ainda tá conseguindo usar, porque nós tem ADM. Então só eu e você podemos fazer edit real, be like? Não, porque esse canal aqui, os efeitos sonoros tá ativo. É no... Droga. É no K1 que tá... Só no K1 que eles podem fazer? Que não podem Eles fazer. não podem. Então no K1 só a gente consegue? Lá. Tá, para. Agora vamos tentar sincronizar as reações com o vídeo pra gente não precisar editar depois. Você pode fazer isso aí, porque eu ainda tô desenhando. Não nada agora. Então fazer alguma coisa super... Eu desenho o AD com a pica pra fora. O cara matou uns lobos. Lei da selva, amigão. Mais forte vence. Não muda o fato. Ai, não, foi mal. Paia, ele mata lobos, comente. Ô, merda. Se você não comentar, você tá apoiando o genocídio a lobos. Genocídio generalizado. Ai, eu apoio. Alguém mandou um pato. Eu quero mandar errado. Olha o cara. Foi mal, errei. Eu sou o Stan Lee. Nossa, essa foi horrível. Você é quem? Stan Lee. Só teve um. Tá, uma hora. Então. Uma hora vai ficar chato. É, qual é a cor do deixa cogumelo? eu... Qual é a cor do cogumelo? Roxo, né? Quê? Sei lá. Roxo ímpar, roxo pá. Ai, eu vou chupar. Tem gente que gosta de ficar fedorento. Não seja assim. Por favor.
Bom, o que a gente tá falando? Se a pessoa tá assistindo esse vídeo, claramente ela é cheirosa. É. Aí, meus cheirosinhos e cheirosãos. Eu posso. Nunca mais fazer isso na sua vida. Tá bom. Foi mal. Só não sei o que veio na minha mente. Nossa, eu tenho medo somente. Para. É, isso foi tão. Foi fedido. Tipo, tá? Não, foi meio. Eu sou o Não, América. pera, nós é dos memes. sul-americano, não? É, a gente é americano também. Não. Nós é qual América? Nós é sul? Sou. Qual que é o norte? North America? North North? America. North. Look at her. She's so North American. E a América Oeste. She's so Brooklyn. 99. Não pensei a mesma coisa. She's so. Eu esqueci o nome das cidades americanas. Eu sou Nova América. York. She's so New York. Não, América é continente. Não. É, ué. É. Não, existe acho que um bagulho mesmo que é assim. Chamada América? Aham. Que Eu lembro disso em algum vídeo. Caramba, inteligências e informações aqui. Não, mas a minha Nossa. possivelmente pode estar errada. Possivelmente pode estar errada aqui. Sim, guys, eu Tá estou errado. errado. E agora eu gravo um vídeo de desculpa, fingindo bastante, falando que me arrependo, sendo que no fundo eu só quero mais dinheiro e aproveitamento. É. Eu vou tacar água eu vou tacar alho nos meus olhos, só pra eu fingir que tô chorando. Nossa, toda coisa boa. Ou de repente um colírio, né? Também. Assim, pra evitar a fadiga. Não, é que o olho tem que estar vermelho, vermelhão, então. Uma crack. É. Ah, não. É só seguir a vibe. Qual que seria... Ah, André, olha aqui. Qual que seria a melhor posição aqui? Que isso, eita. Que isso. E assim na frente durante o vídeo. É, Assim? não, calma aí, vocês avisam antes que eu pause aqui, pô. Nossa, Igor tá. Eu tava feio, viu? Vou mudar esse O negócio. bichinho tá judiado. Os caras só judiaram de mim, o gameplay inteiro, velho. Começou comigo já não tendo poderes, começou depois me judiando com Acho efeitos que sonoros, agora é Igor na isso. frente. Hã? Igor na Os frente. caras tão me judiando, parem, eu não quero ser judiado. Eu só sabia. Um dinossauro homicídio. Ele dropa coquetel amarelo. Nossa, É o outro, não, dinossauro homicídio. o dinossauro do Simpsons. no Muck. Os Simpsons previram que o Muck ia existir? Tinha um site que eu conheci que era um site tipo com um monte de botão. Esses botões eram todos esses efeitos assim que o povo usava. Era mó legal. Vai, pesquisa Sound Effect. Botão sound effect. Então, Bottom. Lake Bottom? You like top or bottom? Aqui, achei. Em Lake Bottom os zumbis são reais. Ah, tem que. Pineapple pen. Hey Apple, watch! Au, my fella. A gente é tão canonicamente online que conseguimos pensar em 3 coisas diferentes do Hey Apple. Hey Apple, watch! Só duas, eu não pensei em nada. O Colin foi me bateu, deu um hitzinho de machado. Ah, sei qual que você fez, né? Sabe? Ah, tá. Ah, sei. Eu já tava achando que não ia ficar entendível, eu fiquei tipo mais silêncio. É que ele falou lá de piano. Uau! Acho que é o som de vencer uma fase no Plants vs Zombies. Ah, isso mesmo. Ainda não entendi o que o André acabou de falar. O som que de do Hey vencer uma Apple- fase no Plantas vs Zombies. É. Eu falo Plantas real, vs né? Zombies? É. Hey Apple, watch! Aí tá pegando música. Seria o final feliz, entre aspas, do Hey Apple. Acho que só terminou a fase mesmo.
Os caras rindo de efeito sonoro de Discord. É complicado o negócio desse, né? É. Aqui, passaralho. Sai daqui. Olha aqui, Crocodilo. duas espadadas na Fortnite. O que é? O Dá uma mordida no lábio inferior. que isso, André? Que Fala mais isso? aí, Morda. fala. Mostra o lábio inferior e rasga um pedaço. Rasga um pedaço e começa a mastigar. Os caras nojentos no que eles falam é fora do comum. Rasga um pedaço do seu lábio esquerdo. E da boca também. Do seu lábio esquerdo. Que bosta. Lábio esquerdo. Agora que eu entendi do lábio esquerdo. Eu não. O- Seria um lábio o- esquerdo, hein, André? O lábio. Sei lá, foi o que eu escutei. É sério, o que é o lábio esquerdo? Nossa. A não ser o da boca. Ô, maga! Ô, isso é sáfico, não pode falar nos vídeos, não. Isso é o quê? Isso é sáfico, não pode falar nos vídeos, não. Droga. Eu quero Claro que coisas, pode. eu quero coisas fáceis. Safiquinhas do Brasil no meu coração. Caminhoneiras do meu Brasil. Por favor, elas merecem, assim, por favor, né? Caminhoneiros comam Brasil. Uma palma de salva. Come o Brasil, come-te Brasil. Ai, come Brasil, caminhoneiros. Ai, come Brasil. O Brasil Achamos nem umas fez fofas, trepar falar nada. Para todas as caminhoneiras aí presentes. No sentido de buzina. Nossa. Eu não sei como é que é uma buzina no caminhão, tipo... Essa daí, ó. Essa aí parecia muito broxante. É, bem broxante. Pô, não tem um ourinho aqui perto? Cadê portugueses? Cadê meu ouro, hein? Ai. Esteja a falar da galera lá de Porto, ora pois, não acho que esteja certo falar. É uma Só frase. fora. É uma frase. É uma palavra fraseada. É uma palavra fraseada. Parece até coisa de língua portuguesa. Você está parafraseado hoje. Mas o que é isso, professora? Não sei. Sei lá, acabei de inventar. É, vocês é tudo burro, acreditou, ó. Otário, otário. Só porque eu sou professor não quer dizer que eu faço. Não quer dizer que eu sei de tudo. É, tá vendo? Então você é burro, professor. Sim. Prudente. Baram, baram, baram. Baram, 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 baram. Eu não acredito nisso. Eu não acredito em professores. Como assim, dos professores? O que é isso? Eu vou dar uma palavra aleatória. Eu não acredito na ciência. Meu filho de 2 anos e meio, que eu não alimentava bem, pegou uma doença depois de uma vacina. Eu não acredito que ele pegou isso. Foi culpa da vacina, tenho certeza. Não foi porque eu deixei ele exposto ao frio, fome e condições horríveis. É a minha crença. Vem cá, lobo. Quero continuar matando o lobo. Eu continuo, eu vou matar todos que eu ver na minha frente. É porque eles querem me matar. Ai, lobos, não me matem. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Aqui, lobão. Vem cá, lobão. Vai ser no machado ainda. Vem. Qual foi? Não. Quantos que eu preciso? Quero matar um lobo. Eu matar. Eu preciso disso. Enquanto esquenta aí, eu vou procurar uma caverna. Não foi. Droga. Aqui, ó, o rubi do Omega Rubi. Vambora, primeiro guardião. Ah, pô, quanta emoção. Eu achei. O quê? Meu pau. Não sei se pegou na cal.
E olha lá, o boss usou um ataque. Que isso? Esse aqui foi preocupante, tá? Eu tomei um dano. Nossa, boss ridículo de fato. É, tenta enfrentar ele antes de ficar forte. Não. Eu ponto sumão. Cabeça de cebola. Cabeça com queijo de aparelho. Cabeça de cebola. Isso é. Cabeça de cebola. Só isso que eu sei também. Não, André, para de vaiar a gente. É de mulher. Ai, meu cu. Meu. Meu. Minha garganta. É, ó. É que sabe. Eu nunca encontrei alguém assim. Ai, ai, ai. É, André, fique triste comigo, fique desapontado. Não foi André, fui eu. Fique desapontado comigo, algum de vocês. Não fui eu. Não fui eu. Fique desapontado. Continua. Aí, guys, vai começar a batalha do boss comigo sem comida, sem nada. Eu vou procurar uma comida, na moral. Ah, achei que ele ia falar mais coisa. Sem comida, sem nada, sem vida, sem esperança, sem perk suficiente, sem a melhor espada, sem espada de boss, no item, no commentary, sem madeira, sem piroca. É, tá vendo? No comentário. Foi o que veio na hora. Ah, eu vou logo assim, mano, na moral. Ah, vai logo assim mesmo. Você tá fortão. Ai. Inicia? Ah, iniciou. Eu vou morrer afogado, otário! Otário! Ah tá, é o negócio que tá afundando. A água vai subindo. Olha lá o Bob. Ai, o Bob! Como é que é o nome dele? Bob. Pô, mas esse Bob aí é bom fracão. Bob? É ele mesmo, o Bob. Bob Cara, Marley. o jogo não zerou e depois que se derrapou da luz, é muito fraco. Realmente. Não, o dragão não, o Bob. É, o Bob. Respeita o Bob. É, eu não preciso de comida, na real. Eu Esse podia- cara é Desça, Bob, desça. É ridículo de fácil de desviar dos bagulho dele. Porque o jogo tenta prever pra onde você tá indo. Você só precisa voltar na hora que ela atirar. Ai, Bob tá vindo. Final de jogo! Yeah! Yeah! Grita, grita, grita. Dá um crítico, dá um crítico. What the fuck? Não, você não morre se cair na água. Quanto Bob? Oh! É a ilha que afundou mesmo. Quer dizer, a ilha que foi superterrada. É, a água que subiu na verdade. Ah, tá. Ah não. Nossa, olha a minha velha. O jogo tá de boa. Eu posso ficar parado que eu não vou tomar dano suficiente pra morrer. Aqui, ó. Ó, isso não vai me matar. Ah, mas tirou uma vida boa, viu? Ah, se eu tomar um monte, no caso. Ah, Bob, Bob. E se eu... Não dá. Ai, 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 ai. Eu tenho mais um pulo? Tenho. Não dá pra chegar. E se eu... Ó, oceano debaixo d'água. Não consigo descer. Ah, tá. Foi. Era na hora que ele tinha... Ah, ele vai morrer. Isso foi preocupante. É, guys, acabou. Yeah! Yeah, finalizou. 171 power-ups. Nossa.
Então esse é o final do vídeo. Considerações finais. Eu não gostei de nada. Por que você não gostou de nada? Canhão!